Neste exemplo, calcule a integral de linha de e elevado a x seno de y dx mais e elevado a x cosseno y mais x dy sobre a curva C, onde C é o arco de circunferência x2 mais y2 igual a 1, no primeiro quadrante, orientado no sentido anti-horário. Solução. Observe que o campo vetorial f, dado por e elevado a x seno y, e elevado a x cosseno y mais x, é de classe C1 em todo R2. Como a curva C não é fechada, o teorema de Green não se aplica. Além disso, a integral de linha do campo f ao longo de C não é simples de ser calculada diretamente. No entanto, podemos completar a curva C com as curvas γ1 e γ2, de modo que C' igual a C união γ1 união γ2 se torne uma curva plana simples, fechada, contínua por partes, orientada positivamente, e D é a região delimitada por C', como ilustra a nossa figura 1. Então, se a gente observar, nossa curva C se encontra aqui, a nossa γ1 está aqui, nesse meu lado esquerdo, abaixo está meu γ2, e as curvas todas no sentido anti-horário, né? Dessa forma, essas curvas conseguem delimitar uma certa região D, e essa região D é a região ao qual eu posso aplicar o meu teorema de Green. Bom, se P é igual a e elevado a x seno de y e Q é igual a e elevado a x cosseno y mais x, então a derivada parcial de P com relação a y é e elevado a x cosseno y, e a derivada parcial de Q com relação a x é e elevado a x cosseno y mais 1. Bom, aplicando o teorema de Green, temos o seguinte, que a integral de linha sobre a curva C', ela é igual à integral dupla sobre a região D da derivada parcial de Q com relação a x, menos a derivada parcial de P com relação a y, dA. Observe que a diferença entre ΔQ, ΔX menos ΔP, ΔY é igual a 1, uma vez que e elevado a x cosseno y se cancela com menos e elevado a x cosseno y e sobra o número 1. Ou seja, a integral dupla sobre a região D de 1dA é equivalente a calcular a área da região D. E a região D é 1/4 de uma circunferência de raio 1. Ou seja, a área igual a π sobre 4. Bom, por outro lado, temos que a integral de linha sobre a curva C' pode ser desmembrada como a integral de linha sobre a curva C mais a integral de linha sobre a curva γ1 mais a integral de linha sobre a curva γ2. Bom, as curvas γ1 e γ2 são parametrizadas da seguinte forma. γ1 é igual a 0 menos t, para t variando de menos 1 até 0. γ2 é igual a t, 0, com t variando de 0 a 1. Isso respectivamente, tá? Bom, portanto, a integral sobre a curva γ1 é igual à integral de menos 1 a 0 menos cosseno t dt. Isso, por sua vez, é igual a menos seno de t, sendo avaliado de menos 1 a 0 pelo teorema fundamental do cálculo. E isso é igual a menos o seno de 1. A integral de linha sobre o caminho γ2 é igual à integral de 0 a 1, 0 dt, que por sua vez é igual a 0. Então, dessa forma, temos o seguinte. Por um lado, a integral de linha sobre C' foi igual a π sobre 4, utilizando o teorema de Green. Por outro lado, a integral de linha sobre o caminho C' foi igual à integral de linha sobre C mais a integral de linha sobre γ1 mais a integral de linha sobre γ2. A integral de linha sobre γ1 foi menos seno de 1, a integral de linha sobre γ2 foi 0, e nós obtemos essa expressão. Com isso, conseguimos isolar a integral de linha sobre C, que é o resultado que nós desejamos encontrar, passando o menos seno de 1 para o lado esquerdo,
temos que a integral de linha sobre a curva C é igual a π sobre 4 somado com seno de 1. E aí é o resultado ao qual nós procurávamos calcular no enunciado da questão.